Eita, o drone tá dentro da loja. Show de bola, meu velho.
amanheceu o dia e olha só o que aconteceu. Deu cria aqui, ó. Consegui chegar lá na frente. Checheiro, viu? Os caras checheiro. Cidadão aqui já garantindo dele. E aqui é a oficina. Motoqueiros viajantes. E aí, Tony, o que, é que você achou da loja aí? A loja eu venho acompanhando, que eu sempre venho aqui a Recife, aí sempre tava passando aqui, acompanhando a reforma do prédio até chegar a esse ponto que está aqui. A loja pronta, tá um show de bola. Viemos aqui hoje prestigiar a inauguração da loja, e mas eu prefiro ir pra João Pessoa, porque vai rolar um passeio daqui pra João Pessoa, é melhor ir pra João Pessoa. Aqui tá mais perto, mas é melhor lá. Show de bola. Aqui é a Royal Enfield Classic 500 do meu amigo Vinícius. Olha só, show de bola, meu velho. É boa. Olha os detalhes. Field. Aqui em Pernambuco não tem revenda nem oficina, então eles mandam o kit de revisão para você e você leva no seu mecânico de confiança, ou você mesmo faz a manutenção. No caso aqui, o Vinícius levou a moto dele para a oficina de confiança com o kit de manutenção que recebeu. Aí de resto. E aí, Vinícius, tá gostando da moto? Muito, viu? Muito. Tenho reclamação não, só elogio. É boa pra viajar? Boa, boa. Peguei 150 quilômetros e parece que você tá no sofazão. O Vinícius mora aqui em Recife, aqui na região metropolitana. Como é que é? Rapaz, eu tinha antes uma CBR500 e não tive problema nenhum não. Passo no trânsito tranquilo, sem dificuldade. Tudo normal. Tranquilo. Valeu, Vinícius. Show de bola. Salve pro M Souza 081. Vamos ligar aqui a Classic. Ela só liga com o pezinho levantado. Ah, moleque. Agora tu vai segurar a câmera aqui. Thank you.
no cilindro, cara. 500 cilindradas. 500 cilindradas no cilindro só é pau, velho. Vibração gostosa, chega pra uma cosquinha. Pode ser que tá viva. Show de bola. E aí, vai levar qual das duas? Foi indeciso entre as duas. Na dúvida, leva as duas. Show de bola a inauguração da Tokyo Kawasaki. Agora vamos tentar sair do estacionamento sem tombar com a moto. Consegui manobrar sem cair. Até amanhã, o Clebson. Show de bola. Tchau. Fui. Noite muito proveitosa. Os amigos. E conhecemos aí a nossa nova loja. E com certeza vai ter. Com certeza vai ter muitos encontros aí, principalmente nos sábados. Sábados. Reunir a galera sempre que puder. Obrigado por assistir o vídeo. Deixe seu joinha. E assista os outros vídeos do canal. Valeu, até o próximo vídeo.